Pessoal, sejam bem-vindos ao canal Pisa Meu. Legal, né? Mais um vídeo aí? É isso aí, ó. Hoje é aquela série que nós estamos acompanhando, né? Que é o de alguns caminhões, ó. Hoje eu tô com um caminhão da MAN, que na realidade é o meu caminhão nesse perfil do jogo. É um TGX 18360. E eu não sei porquê, mas eu gosto dos caminhões dessa marca aqui. Quem é caminhoneiro aí pode até me dizer, será que presta ou não? Eu acho que deve ser um bom caminhão. E eu tô na Holanda, onde eu tô com a minha garagem, né? A minha garagem ali atrás, aquele barracãozinho ali. E a gente vai pegar uma carguinha aqui, né? Conhecer um pouquinho desse caminhão. Vou mostrar o interior pra vocês, ó. Ó, um caminhãozinho bem bonitinho. Ele não é um caminhãozão espaçoso a cabine, mas dá pro gasto, ó. Esse aqui é teto baixo, então só tem uma cama. E aí não dá, né, pra mais pessoas. É só pro motorista mesmo. Ah, tem uns nichozinhos ali pra guardar alguma coisinha. E vamos lá, né? Deixa eu abrir esse sinal aqui agora. Aqui. Vamos ver, ele é automático, né? Um motor de 360 cavalos. Aí abriu. A gente está em Roterdã. Roterdã é uma das principais cidades da Holanda, né? Dos Países Baixos. E um dos principais portos que tem na Europa. Uma cidade muito importante. Muito importante. Movimenta a economia mesmo ali, ó. Pera aí, deixa eu ter que virar aqui. Até aqui? É aqui mesmo. É meio estranho aqui o sistema de rua deles aqui. Ciclovia, deve ser uma cidade gostosa de morar. Dê a preferência, né? Vamos dar uma olhadinha aqui, né? Cidade bonita. Esse aqui é o ProMods que eu falei no vídeo passado, que ele deu uma incrementada aqui no mapa da original do Euro Truck, né, que ele abrange na realidade todas as DLCs. Então você tem acesso a alguns lugares que antes você não tinha, né? Coisas que nem aparecem no mapa original tem aqui. E a parte gráfica também foi muito boa. Vamos lá. Eu vou carregar brinquedos. É mole? Vou carregar brinquedos. 9 toneladas só. Então é bem pouquinho. Eu tô aqui com a minha carreta. Olha lá, da cor do caminhão. Aqui, ó. Aí, ó. Chegamos. É porque é uma carguinha. Ela é leve e aqui perto, né? Uma cidadezinha vizinha aqui perto. Pegar a carguinha ao porto. Por que que eu escolhi a cidade de Roterdã, né? A vantagem dela é que ela tem acesso a vários lugares, né, devido ao porto. Aqui. Ah, viu que eu precisei abrir, ó. Ah, tô voltando pelo caminho que eu tinha ido, ó. Olha que esquisito, afina aqui, ó. Aí. Então, esse caminhão eu achei muito... muito assim, ó,
O que me chama bastante atenção nos caminhões não é nem tanto o design externo dele, mas essa parte aqui de painel. Que ele fica mais agradável, às vezes, para você poder dirigir ele. Vamos ver aqui se eu vou conseguir passar direto. Deu. Também a parte de espelho, que tem modelo de caminhão que você não tem uma boa visão do espelho. Tem caminhão que o painel é ruim de visualizar. E esse aqui já não, ele tem bastante informação. Ó, viu ali? Pera aí. Ah, vai passar perto da minha garagem. Ó, eu vou mudar aqui, ó. Ó, aqui tem a pressão do turbo. Ali acho que apareceria o piloto automático. Aqui algumas informações. Temperatura e a velocidade. Isso aqui é bom principalmente em lugar que tem bastante radar. Que você bate o olho rápido, assim você já enxerga, né? Olha lá, agora aqui já tá mandando eu ir virando à esquerda. Preciso colocar a vozinha do GPS aqui. Mercedão ali. Chegando ao destino. Resolvido. Não, rapaz. Desligar o motor e descarregar. Aí foi, hein? Aí, ganhou uns troquinhos. Aí, beleza, né? Gostei do caminhãozinho. Então, se você não é inscrito, se inscreve no canal, deixa um joinha aí. Se tiver sugestão de outro caminhão pra gente considerar aí, a gente vai correr atrás, tá bom? Então, o vídeo de hoje, caminhão da MAN, um TGX 18360, na cidade de Roterdã, Holanda. Então, mais um vídeo para vocês. Valeu, pessoal. Até a próxima.